caros amigos, pescar umas 2 horas nessa parte da tarde aqui nesse local, as margens da BR-401, e vou fazer uma pescaria para vocês que vou virar aqui. E eu vou fazer uma pescaria que eu acho que é a pescaria mais eficiente que se pode fazer. Uma varinha na mão, uma varinha de 1,80 m. Aqui tá meio raso, a linha 1,5 m mais comprida, um aro seco 14, um chumbinho maior que o grão de arroz. Isca, bichinho. Olha como é que tá bonito, ó. Vou pescar um pouco aqui e vou mostrar para vocês que pescaria de tilápia, às vezes, melhor do que pôr 5, 6, 8, 10 varas na secretária, pescar com uma vara só. Você provoca o peixe. O peixe tá lá no trato comendo, você joga a isca lá com o chumbo, fica parado lá, demora para um peixe se interessar e vir pegar. E nesse sistema aqui, a isca fica em movimento para lá e para cá, na onde está o trato. A probabilidade da tilápia pegar nessa isca em movimento é muito maior do que pescar na isca parada que está lá. Certo? Eu vou estar pescando aqui. Vocês vão ver que técnica de pesca. Eu pesco tilápia faz tempo, mas no meu entender, a melhor técnica para pescar tilápia é essa aqui, ó. Uma vara só na mão com a isca em movimento. E foi batizado pelo canal, a técnica tá no prego. Porque te lá para beliscar lá, ela tá no prego mesmo. Tá um sol de arrancar o couro, vamos começar. Vamos ver se as margaridas tá aí. Ó, isca de bichinho, ó. Lombaria, certeza. Até que tá no prego, funciona em qualquer peixe, ó. Beliscou, tá no prego. Viu? Né? Bicho pega macio. Ó. Ó. Bicho pega macio, viu? Essa técnica que tá no prego é infalível. Ó. Oh.
doido. Ó, pode ser pial. Grudou lá. Tá no prego, ó. Anzol tá grande. O campineiro bate nisso aqui e é difícil acertar ele. Velou aqui até no prego. Puxa o lápis de um pial com você. Tá bom mesmo. Oh, brincadeira boa. Cavalha na mão, meu filho, ó. Cavalha na mão. Melhor técnica de se pescar. Que beliscar nessa tecla aqui, velho. Lambari, piau, tilápia. Essa tecla de vara na mão aqui. O anzol ainda é grande, ó. Pial, tilápia, você vê. Porque agora é uma tilápia. Ó. Ó. Parece um diferente. A nossa linda piapara. Pessoal, os peixes aqui, um filhotinho,
Vocês que vêm de fora pescar aqui, ou vocês, você mora na região, pescar esse peixe aqui, não importa que tamanho for, vão devolver ele para a água. Fazer uma campanha. Esse peixe é um peixe nobre, a rainha das nossas águas, ele chega até 6 quilos. Veja, o pessoal pega uma piaparinha desse tamaninho aqui, um pouco maior, põe no balaio, leva, mata tudo. Agora que é proibido mesmo, nós estamos na época da piracema, mas em qualquer época do ano, esse peixe aqui devia ser preservação permanente. Pode matar um peixe desse. Tem tilapa demais no lago de Furna para nós comer frito. Não precisa matar os peixes nativos. Relou lá, tá no prego. Ó, pode ser lambari, o que for. Diz o meu amigo, cada enxadada é uma minhoca. Olha que material. Ah, chorei largado. Olha o saco anzol. Esse anzol, ele tá errado pra fazer essa pescaria. Ele tá muito grande, é um mar seco 14. Ó, fazer essa pescaria, o ideal é o mar seco 10. Eu vou trocar ali, vocês vão ver como é que aumenta a eficiência. Vou trocar ele. Ó, a diferença. Eu tava com 14, marrei um 10, ó. Agora a batata vai assar. Agora um bichinho grande põe só um. Peixinho ordinário. Isso aqui se chama
tem que atar aqui, chama pelinha. É onde muita tilápia escapa, ó. Deixar no automático, não pode deixar, tem que deixar em on, não pode deixar em off não. Ó, joga lá e deixa no automático, ó. A saideira aí, ó, coisa linda, ó. Essa saideira, ó, que lava bonita. E aí, machuca a mão da gente tudo. Chega por hoje, pessoal. Caros amigos, com essa tilápia saideira que eu peguei agora que vocês viram aí, vou encerrar esse vídeo. Na verdade, eu quis mostrar para vocês essa técnica que eu uso, que é a técnica que está no prego. Uma varinha só na mão, pescando, caísca e movimento. Deixa cair no fundo, vai levantando, vai para um lado, vai para o outro. A eficiência aumenta demais, igual vocês que me acompanham no canal. Vem aí. A maioria das vezes eu estou pescando com a vara só na mão. Porque às vezes você deixa a vara lá no, na secretária, o chumbo cai lá, fica parado lá. Uma ou outra ação. Com esse sistema que eu pesco, se a tilápia tiver na ceva, no trato, é uma lambada atrás da outra mesmo. Valeu, pessoal? Pescaria é isso. Pescaria é a inteligência do ser humano quanto o instinto do peixe. Você tem que aplicar os meios, dar o jeito de fazer o peixe se interessar pela isca. Certo? Quem pesca com isca tem que fazer assim. A não ser se eu usar o sistema que o pessoal pesca aí sem isca. Joga ração lá, põe o rabicho, uns usa garateia, outros usa 2-3 anzol do giro bobo e caça peixe lá. Agora, pescar com isca, você tem que usar de criatividade e instigar o peixe a pegar na isca. Esse é o desafio. Quero deixar aqui um grande abraço a todos. A saga atrás da margarida não para. O lago está cheio de água. Esse ano vai ser muito bom. Acho que vai ser um antes inverno, um pré-inverno e um inverno muito bom de pescaria de tilápia. Valeu, pessoal! Grande abraço a todos. Quem não está inscrito no canal, não deixe de se inscrever não. Toda semana vídeo novo.
segunda, quarta e sábado, 6 horas da tarde. Fiquem todos com Deus.